Estamos de volta. Federação Fight 16, o maior show de lutas do Brasil. Próxima luta, categoria peso até 77 quilos. Meio médio. Convidamos um atleta do corner vermelho, corner azul, para comparecer ao octógono, representando a academia IFC, Vitor Oliveira. Adversário do corner vermelho, representando a academia Blindado Fight, Juan Felipe. Que anuncia o primeiro round dessa luta de MMA amador. Previsão, 3 rounds de 3 minutos. Categoria, peso meio médio até 77 quilos. O árbitro responsável por esse combate será Ramon Kawahara. Yeah.
vou comparecer ao peso. Convidamos para que adentre ao peito de Lucas para a entrega ao vencedor após o anúncio oficial, a doutora Lucélia Andrade, coach das celebridades do mundo do jornalismo, TV, rádio e jornal. Ela que entra acompanhada das garotas da luta, Bruna e Isabela. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o anúncio do resultado oficial do vencedor deste combate. O árbitro Ramon Kawahara interrompeu a luta a 1 minuto e 31 segundos do primeiro round. Sendo assim, vitória por finalização, Mata Leão do corner vermelho, Juan Felipe! Federação Fight 16, Gurgel Beach Club Edition, oferecimento Ferro Puro Mineração, Gurgel Beach Club, o mais novo ponto turístico de Minas Gerais com a Torre Whitefield, rede de academias Body Energy, Fernando Magalhães Advocacia Especializada, Mercografi. We'll be right back.